brasileiras? Tic, tic. Sônia telefonou para a casa de Sahib Pash procurando por você. E Surya contou que estava recebendo umas moças brasileiras. Moças? Quem são elas? Ai, Maya, ela não disse. Eva. Deve ser furafirangue estrangeira. Ai, Maya. Se forem amigas dela trazendo recados. Mas por que você está pensando nisso? Espere. Parei. Sou eu. Eu sei. Como é que você está? E o nosso bebê? Estamos bem. E você? Com saudade. Arei, marido, onde é que você está? Estou saindo do trabalho e indo para casa. Há muitas coisas que eu devo fazer. Amanhã é um dia muito importante. Vamos escolher o nome do nosso filho. Por que é que você não vem aqui? Agora? Tic! Agora. Eu vou. Acha. Ele vem? Ele vem. Maya, será que a firanga estrangeira não telefonou para a Raj de novo? Desde o dia que ele me deu o telefone, ela não ligou. Por isso eu acho que ela pode ter vindo, que ela pode ter mandado alguém. Maya, você não esqueceu de dar a vitamina para o bebê, esqueceu? Darei, Mamadi, é claro que eu dei a vitamina. Mamadi, Sunidi, você pode pedir para Harima fazer as minhas malas? Logo assim que terminar a cerimônia, eu quero voltar para a casa do meu marido. Ai, papa, Maya. Mas é muito cedo para você voltar para a casa do seu marido. Nem, não é cedo. Eu volto. Por quê? Por quê, Comale? O que foi que nós fizemos a Maya? Por que ela quer voltar quando pode ficar mais uns meses com o bebê na nossa casa? Por quê? Eu não sei, Baldi. Rani só disse que Maya quer voltar. Apago, Angelie. O que vai ser da nossa casa sem o bebê? Manu vai acordar de madrugada com o choro de bebê, como faz todo dia, e o bebê não vai estar lá no bercinho que foi de Comala e Maya. Baldi. Por quê? Não fique assim, Baldi. Por que ela quer tirar de mim o tempo que eu tenho para ficar com meu neto? Por quê? Pago, Angelie. Arebaguandi. Ninguém respeita mais os costumes. São os tempos da Kaliuga. Are! Aqui está o resto da bagagem de Maya, mami, sabe? Eu vou sentir tanta falta de Maya e do bebê. Esses dias passaram tão depressa. Está tudo aí? Tudo, mami, sabe? Deixa eu ver. O exame que Maya fez em Dubai. O ultrassom? É seu. O que é que o seu ultrassom está fazendo aqui? Minha sogra. Namastê. Namastê, Raj. Ah, são malas de Maya? Are! São minhas, sim. Eu quero voltar para casa com você. I'm in the mood for love simply because you're near me. Funny, but when vou provar. Nem tem tanta pimenta. Não, esse é muda. Esse não tem pimenta. Bom, então podemos ir, não é? Peraí, mas por que que você tá tão apressado? Olha. A Leinha quer conhecer um lugar. É o bairro Dalit. Baguan, Kali, o que é que vocês vão fazer no bairro Dalit? É o documentário que eu quero fazer. Narim, vocês não podem chegar perto dos Dalits. Não podem tocar os Dalits, vocês vão ficar poluídas. Lavi não pode estar impuro para ir conhecer a noiva. Noiva? Lavi não contou a vocês que ele vai se casar? Nós vamos conhecer a noiva essa semana ainda. Arebaba,
Mais um casamento na família? Súria, Anusha, Lalit, vamos dançar para as amigas brasileiras do Gabi? É, eu vou adorar vocês dançando. Ei, elas dançam tão bonito. Vamos. Eu também quero aprender. Vamos. Tchau. Pare.
Pare de chorar. Happy to be near you when you need someone to cheer you. All the way. César, a Índia não é logo ali. Não, por isso mesmo. Me preocupa esse estado dela, tá meio... Entendo, vai que ela faz essa besteira que ela tá ameaçando não, fazer. Não, nem me diga uma coisa dessa, pelo amor de Deus. Escuta, ela é capaz, não é? Olha, César, sinceramente, eu não sei do que a Camila é capaz. Então, mais um motivo pra gente não arriscar nada com ela. É. Não. É o romantismo exacerbado, entendeu? Tão difícil pra Camila colocar os pés no chão, né? Sabe aquele tipo que nunca cai das nuvens? Cai sempre do terceiro andar? Sim. Bom, e o indiano? Esse indiano aí, quem é esse? Da onde ele saiu? Vamos ver. Ué, da onde? Da onde? Da internet, né? Da internet? Aí de você deixou? Eu? Agora a culpa é minha, César? Não, peraí, tá... Ih, não, ó. Ah. Ó, aí daí, esquece isso, vai. Tá bom, não. Não vamos discutir agora, não é o momento, não é o caso, tá bom. Desculpa, o importante é resolver isso o mais rápido possível. Eu quero a Camila aqui, no Brasil, tá bom? Como é que é? Você se disponibiliza aí, ou senão eu mando o Zeca, hein? O Zeca? A Camila entrega ao Zeca? Opa, César! O Zeca vai defender muitíssimo bem a irmã dele. César, a Camila não precisa de ninguém que dê socos por ela. O problema da Camila é ela mesma. Eu sei, por mim é você. Você vai saber o que fazer melhor do que ninguém ainda, vai. Como é que é? Índia, César? É. O que eu vou fazer? Meu trabalho aqui, como é que eu vou largar não, tudo? Não, gente, de repente. Oi. Oi, tudo bem? Será que você poderia dar uma olhadinha pra mim, tá? Claro. Obrigada. Eu quero ver você sofrer, só pra deixar ser ruim. Eu vou fazer você chorar, se humilhar, ficar Atrás de mim. É que o mar tá tão bravo, será que você poderia continuar me olhando? Vai que eu me afogo, né? Com certeza. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Olha lá, hein, neguinho. Foi tu que quis, hein? Depois não vai reclamar, hein? Uhum. Tu viu que a bermuda tá desfiando aí? Tá boa. Tá boa. Então, ó, valeu, ó. De brinde pra você. Valeu. Fui. Moça! Moça! Moça, acorda, moça! Moça! Acorda, moça! Melhor cada um ir para um lado. É mais difícil de encontrar a gente. Tarso. Tarso comigo, Tarso. Tarso! Moça! Moça, acorda, moça! Eu tô feito. O que houve? Ela se acordou? Sai. Desmaiou? Sai! Bombeiro! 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 Calma, eu vou chamar! O que eu fiz? Peraí, essa calça é do Tarso. Esse tênis é do Tarso. Dona, essa calça é Cadê minha, o dona. Tarso? Sai. Cadê? Sai, tá louco. Pega não! Pega não! Tá tudo bem? Você se machucou? Tem que ligar a tua roupa do Tarso.
que eu fiz? O que eu fiz? Moça. Moça! Moça! O que foi que eu fiz? Ai. Eu morri? Eu acho que eu morri. Porque pra ser aparada por um anjo, eu acho que eu morri. Você quer ir pro hospital, moça? Não. É melhor você me levar pra sua casa. Onde você mora? Não me segue! Eu só quero falar com você. Onde não me segue! Você não me segue! Eu... Dona Dormir, como é que a senhora tá? Tá tudo bem? Eu... Pelo amor de Deus, ai, papa! Uma minha mole aqui, mole o pulso. Oi, Tony. Por favor, o Tarso voltou pra casa? Ele não tá com você. Me disseram que... Ele tava. A gente saiu junto, só que aí o... Mas o quê? O que aconteceu? É que a gente acabou se perdendo um do outro. Como se perdendo? A gente veio aqui pra praia e aí a gente acabou se desencontrando. O que foi? Vocês brigaram? Não, é que eu tô procurando o Tarso já faz um tempo e eu não consigo achar. Aí eu pensei que ele pudesse ter voltado pra casa. Escuta aqui, menina. Olha, eu não nasci ontem. É óbvio que você está preocupada com alguma coisa. O que está acontecendo? Que parte da história você está me escondendo, Tônia? Senhor Ramiro, eu acho que o Tarso foi assaltado. Eu acabei encontrando um trombadão com uma roupa do Tarso e eu... Assalto? Ah, assalto? Então isso aqui... Tônia, o que aconteceu? Para, Ramiro! Fala! Cadê o meu filho? Dona Melissa... Você é uma sonsa mesmo! Tava me... Para! Pra que você tinha que ter tirado o Tarcinho de casa? Onde é que você tá? Onde é que ele está? Onde é que ele está? Ramiro! Você tem que aprender a dançar isso, Ramiro. Eu quero aprender a dançar isso, Ramiro. Olha isso, muito sexy, olha. Graciosas dançando. Cachorro! E aí, Barruan? Oi, parece que pode ser um problema ali. Silvia! Você tá louca? Poxa, o que você fez? Isso, deixa. Você é um canalha, Ramiro. Você é um canalha. Você é todo amor. Deixa. Essa mulher tá agredindo, Ramiro. Manda a segurança tirar essa mulher daqui agora. Que isso? Isso cai no meu sário, você é uma mulher morta, Silvia! Deixa! Isso! Meu sário, que é isso? Que é isso? Me larga! Que é isso? Que é isso? Que é isso? Me larga! Louca! Que é isso? Tá tomando uma droga também, olha que loucura! Eu não sabia dessa indisposição de vocês. Pois é. Eu não invadi a casa de ninguém, a minha casa que foi invadida. Essa casa é minha, do meu marido. A casa que ele deixou pra minha filha. Os invasores são eles! Tadinha. Me larga! Me larga! Me larga, por favor! Alô? Julinha? Oi, mãe. E aí, já deu tempo de sua casa? Mãe? A casa? Escuta, mãe, eu comprei umas coisas que você vai amar. Sabe aquelas almofadas que você queria muito? Então, comprei. Mãe, eu vou levar uns sares pra você que você não vai acreditar. É quando você der aquelas festas de novo. Mas fala, você já voltou pra casa? Mãe.
Tem certeza que você não quer que eu te empreste uma camisa? Não se preocupe. Eu já estava mesmo de saída, Barron. Vamos de saída, Ramiro. Poxa, vamos ficar mais um pouco. A festa nem começou. Pois é. A Silvia se afastou muito de nós depois que o Raul morreu. E tem criado toda a série de problemas que ela consegue criar em cima do meu amiguinho. Eu não sabia que ela tinha saído daqui. É, saiu. Foi pra morar onde? Não tenho a menor ideia. Sumiu. Não deu endereço. Nunca mais procurou a gente. Agora eu não entendo, querida. Tudo bem que ela tenha problemas com o Ramiro. Mas meu, o que eu fiz pra ela? Estragar o meu sari lindo? Você tem certeza que não caiu nenhuma gotinha? Foi a esposa do Rajá que me deu de Jaipur, não é lindo? Vamos embora. Ah, menino. Ainda quero dançar isso. Vai, só mais um pouquinho. Você acha que muita gente percebeu o que aconteceu lá? Acho que não. Mas se você não tivesse me segurado, eu tinha dado uma bolsada na Silvia. Ah, eu tinha. Isso, isso. Chega. Não basta o que aconteceu hoje aí. Meu amor, você já pensou que cada festa que a gente vai encontrar com essa chata dando piti. Você tem que fazer alguma coisa, amor. Eu me senti mal hoje. Me senti mal ali. Isso acabou com a minha noite. E a minha? Desmoronou. Ah. Are, mami. Foi? Por que me olha assim? Você sabe que o Dalit está no Brasil. Mamadi, não é por isso que quero acompanhar o meu marido. E por que é, então? Veja o que eu fiz por você, Maya. Eu salvei você. Eu me arrisquei para salvar a família toda. Mamadi, agora você quer estragar tudo. Estou com medo. Estou com medo que meu marido encontre com a firanga estrangeira, Ares. Para, Maya. Eu juro. Ele escolheu você. Já deu todas as provas disso. Agora, se você se encontrar com o Dalit, como é que vai ser? Eu não vou encontrar. Os deuses podem colocá-lo na sua frente. Os deuses gostam de testar os humanos. Se puserem ele na minha frente, eu não vou olhar. Acredite em mim, Mamadi. Eu estou construindo um amor com meu marido. É ele quem eu quero. Acredite em mim. Aquela história acabou. Ficou para trás. Acabou. Não acabou, Maya. Está aqui. Como uma adaga sobre a sua cabeça. Mamadi. Você não vai nessa viagem. Arei, babá. Não vai. Pois estou dizendo à senhora que meu marido pode encontrar a filha. Dos riscos ou menor. Se alguém tiver que deslizar, que seja ele. Ari. Sogra. Namastê. Namastê, Raj. Maya estava acabando de me dizer que não vai essa viagem com você para o Brasil. É melhor para não sacrificar o bebê. Ari. Está em suas mãos. Acho melhor ficar. Eu fico. Antia. Deixa eu ver. Olha. Realmente é provocação. E agora? Seu Apache pode reclamar? Pode dizer que sou eu que não tô cumprindo o acordo? Pode? Não, não pode. Qual o próximo passo, Kiara? Olha, diante disso aí, eu desisto. Olha, eu detesto assumir isso, mas eu realmente não sei o que fazer. Será que eu ligo pra ele? Ou faço suspense? Espero no aeroporto. Claro. Eu vou fazer suspense. Vou esperar ele no aeroporto.
Mari, então Ravi vai conhecer sua noiva. Tika. É um dia muito auspicioso, Dadi. Tika. Tika. Eu lembro que no dia do meu noivado eu fiquei tão nervosa que eu achei que... Vai demorar muito tempo no Brasil, Rash? Errei, sogra. São só por alguns dias. Não deixe sua mulher e seu filho com saudades. Namastê, senhora. Namastê. O bebê está crescendo como uma plantinha na água. Tika. Nem parece aquela criança que nasceu aquele dia. Hare, sogra. Quando eu peguei meu filho pela primeira vez naquela casa de vila, eu cheguei a pensar que não fosse vingar. Parecia que aquela criança poderia se partir em mil pedacinhos se lhe dessem um sopro. De tão pequenino, de tão frágilzinho que era. Araguá, querie, mas isso tudo já passou. E ele está aqui. Hare. Ele está aqui. Tchalô, tchalô. Namaskar. Tchalô. Eu acompanho vocês. Hare. Vocês não são as amigas de Ravi? As brasileiras? Somos. Você é o irmão dele. O mais velho. Ravi não está com vocês? Não, ele foi mostrar uns lugares pra Camila. Papa! Por quê? Algum problema? Ele vai ficar noivo. O que a família da noiva vai pensar? Peraí, ele vai ficar noivo mesmo? Are, antes das chuvas nós fazemos o casamento. Por quê? Ele falou alguma coisa diferente pra vocês? Ah, falou. Falou sim. Falou que vai casar com a minha irmã. Hã? Ravi fez isso? Pagou aquele Amitabh? Foi o que elas disseram, Bali. Are. Por que eu menti? Eu vou esperar Ravi aqui. Aqui! Ali! Na porta de entrada! Are, Bhagwati! Are! Amanhã. Espero. When somebody loves you, it's no good unless he loves you. All the way. Happy to be near you when you need someone to cheer you. E agora, hein? Vai ter que saber. Ai, gente. Eu vi um sonho. Sabia? Sonho. Ulu capatá, ulu, ulu. O que que você quer dessa vida? Ah, você está pondo música no ouvido da firanga estrangeira? Bati, Bati. Ah, o que que você quer da vida? Quer perder sua casa? Quer se desfazer da sua família? Você não quer ter um filho homem que possa acender o fogo na hora que você morrer? Sim. Ah, o que você pretende com isso? Dizer para a firanga estrangeira que vai se casar com ela sabendo que não pode se casar? Que não pode falar isso? Olha, Bagodi! O que que é com você? O seu cérebro está congelado? É? Baldi. Baldi, eu me apaixonei. Apaixonei? O que, que é isso de ficar apaixonado? Que isso? Me diz! Toda vez que vocês cruzam o oceano, a primeira coisa que aprendem com os firangas estrangeiros é apaixonado! E o que quer dizer a ficar apaixonado? Fala pra mim! Apaixonado é o quê? O que, que é isso? É? Deco, veja o que, que é! É apagar todas as lamparinas do seu cérebro! É fazer assim, é? Apagar! O que, que vai dizer a família da noiva? O Pashi vende uma seda preciosa, pura,
e entrega um tecido barato, é isso? Pois é isso que a família vai dizer. E eu não vou poder dizer nada, nada. Se eles quiserem diminuir o dote, não posso falar nada pra aquele, nada. Andinho, o que, que é que tá acontecendo aqui? Seu filho resolveu ficar noivo por conta própria. Da firanga estrangeira. Ravi! Mamadinho, eu explico. Ravi, você não quer ter mãe viva? Mamadi, não diga isso. Eu prefiro mil vezes me atirar num poço com duas rochas amarradas no meu pescoço do que ver um filho meu casado com uma firanga estrangeira. Quem dirá? Ele dirá, eu estou cuidando disso. Eu não como mais. Eu estou cuidando. Mamadi, eu não me alimento mais. Nunca mais eu abro a minha boca para os alimentos e nem para a água. Fique! Sunedi. Sunedi! Você não vê mais essa firanga estrangeira. Baldi, não faça isso. Não vê mais e pronto! Não se fala mais disso! Ai, o que que tá acontecendo? Simpão! Meu Deus, o que que tá acontecendo? Acha! Acha! Simpão! Eu escutei tudo. Tic. E o que é que você vai fazer? Não sei, Shanti. Não sei. Mas eu não vou deixar de ver a Camila. O Baldi vai apressar o seu casamento. Ai, você ouviu ele dizer isso? Nahin, eu não preciso ouvir. Eu sei que Pandit também já está procurando meu noivo. Chegou outra carta do Brasil, daquele filho da dona da pastelaria. Chegaram também outras cartas de outros lugares da Índia. Shanti, eu amo a Camila. Então faça alguma coisa logo, Tike. Senão vai ser tarde.